Bom, rapaziada, é mais um projetinho concluído. Civic SI Turbo vermelho. Esse daqui tem história. Esse daqui nosso parceiro já tem mais ou menos 8 anos. Esse carro Turbo Flutter. E a gente fez mais um projetinho hoje. Neon externa embaixo do carro. Então aqui a gente tem um aplicativo onde a gente consegue trocar de cor. Por exemplo, cor vermelha, cor verde, cor azul, cor branca, amarelo. Tem aqui também um roxo. Olha isso, pessoal. Aqui um lilás. E aqui também tem um gráfico manualmente, ó, onde a gente consegue trocar e deixar em vários tons, pessoal. Então, show de bola, maravilha. Projetinho 100% concluído e Civic finalizado, né? Olha isso, pessoal. Parte traseira aí. Olha aí, pessoal. Então, coisa linda. Finalizado com sucesso.